Alunos, tudo bem? Estamos na mais uma aula de adequações, atendimento educacional especializado, quinto ano, professora Larissa. Vamos lá? Aula 5, língua portuguesa, quinto ano. Atividade. Nessa atividade, tem o banco de palavras para te auxiliar. Você vai reescrever o texto da lenda, A Rainha Santa e o Mendigo, utilizando os sinônimos das palavras em destaque. E já temos aqui o banco de palavras para você fazer a troca. Complete as frases abaixo utilizando o sinônimo das palavras entre parênteses. Utilize as pistas visuais e o que tem em cima e pareamento de cores. Nessa atividade você tem os dois recursos, o banco de palavras e o pareamento de cores, seguindo pistas visuais. Vamos lá, você consegue. Palavras antônimas. Você vai fazer a troca das palavras antônimas e já para te facilitar, você tem aqui o início das palavras que você vai completar para preencher as lacunas faltosas. Nessa atividade, você vai ligar o antônimo. Roteiro de trabalho. Parte 1, parte 2, parte 3, parte 4. Agora você vai fazer a entrevista. Escolha alguém da sua família para realizar a entrevista. Pai, mãe, tio, tia, irmão, primo, para ser entrevistado. E responda as perguntas aqui com o entrevistado. Muito bem, você consegue. Peça o auxílio da mamãe, do papai, do irmão, de quem está aí com você. Hora da tarefa. Nessa atividade, coloquei duas alternativas para você ler e escolher qual é a correta. Nessa questão, só tem uma alternativa correta. Então, você tem que fazer um X e um quadradinho só de cada pergunta, ok? Parte 2. Em casa. Nessa atividade, escreva um verbo que tenha relação com o significado de cada palavra. Tem o banco de palavras ao lado, aqui, para te auxiliar, para você preencher a lacuna faltosa. Vamos lá. Sinônimos e antônimos. Nessa alternativa, nessa questão, você vai preencher com as alternativas aqui embaixo. Tem um banco de palavras aqui para facilitar a resolução da atividade. Tem o início já de cada palavrinha, você vê qual que dá certo e preenche, ok? Vamos lá. Aula 5, matemática, operações básicas, adição e subtração. Nessa atividade, eu coloquei a quantidade, as bolinhas, para facilitar. Vamos lá? 2 mais 5. Quanto que deu? Conta as bolinhas. Agora preenche tudo. Muito bem, conta as bolinhas e preenche o número embaixo. Próximo exercício. 3 mais 6. Conta as bolinhas e preenche. 3 mais 8. Preenche, conta as bolinhas e preenche o número embaixo. 6 mais 8. Quanto que deu? 5 mais 9. Quanto que deu? Conta as bolinhas, tá? 8 mais 3. Quanto que deu? Preenche aí. 8 mais 3. Muito bem. Resolva as subtrações abaixo. Aqui é a mesma coisa. Nessa atividade é de subtração, tirar. Então vamos lá. 8 menos 5, vou riscar 5. 5 bolinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Quantas bolinhas ficou? Muito bem, coloca o resultado aí. 6 menos 6. Então, eu vou riscar 6. Se é menos, tirou, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Quantas ficou?
Muito bem, coloca embaixo. 5 menos 5. Preenche aí. 9 menos 2. 1, 2. Quantas bolinhas ficou? Muito bem, coloca embaixo. 5 menos 2. 1, 2. Muito bem. 3 menos 0. Muito bem, agora vamos estudar. Hora da tarefa. Resolva as situações problemas. Mariana tinha 15 pombos. Fugiram 5. Quantos pombos ficaram no viveiro? Vamos riscar. Tinha 15, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vou riscar 5. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5. Quantos pombos ficou? Agora você conta quantos pombos tem aqui e preencha ao lado. Exercício D. Monique comprou 6 figurinhas de Anita e 3 de Marcela. Com quantas figurinhas Monique ficou? 6 mais 3. Muito bem. Conta todas as figurinhas agora e coloque o número ao lado. Vamos lá, você consegue. F. Igor, 4 lápis. Tem 4 lápis. Perdeu 2. Com quantos lápis ele ficou? 4. Perdeu, ele tirou. Tirou da coleção. Então nós vamos riscar. 1, 2. Quantos lápis sobrou? Muito bem. Preencha ao lado. Em casa, parte 2. Responda utilizando o caderno. Resolva. 5 mais 3. 5 mais 3. Quanto ficou? Conta todas as bolinhas e coloque o número embaixo. Embaixo do 5 e do 3. Muito bem. Próximo exercício. 7 mais 2. Muito bem. Conta aí e preenche. 5 mais 4. 3 mais 5. 3 mais 4. 7. Agora é de menos, tá? 7 menos 6. Se é de menos, eu vou riscar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sobrou? Muito bem. Coloque aí. 9 menos 3. Vamos riscar. Quanto sobrou? Preenche embaixo. Muito bem. 2 menos 1. Quanto ficou? 0 menos 0, 0, né? 6 tira 2. Quanto ficou? Muito bem, coloque embaixo. Parabéns, você está indo muito bem. Chegamos ao fim. Até a próxima. Eu já estou com saudades. Até mais. Beijo.